Márcio, eu queria que a Ani estivesse aqui para participar desse momento do Geoparque, dessa reunião. Ela ia amar, não ia? Pois é. Sorte a minha que eu tive uma sogra como ela, que ensinou meu filho a gostar de ler. É, uma ocupante da cadeira da academia. Eu queria assim, ela não está mais no salão. Aí, tá vendo? Isso aí. E eu vou brigando por mais coisa no Anis. Vou falar para ele se... Para instigar ele a ler também. Bom, eu falei alto, né? Coisa de cantor. Boa noite a todos, meu nome é Tis Bonfim. Eu só queria falar rapidinho, só para ilustrar um pouquinho o que a Preta falou. Deixa eu levantar aqui para a galera me ver. Ator é assim mesmo, que em pé é músico, né? Em 1996, nós tivemos a primeira mostra Beira-Mar de teatro, né? Eu já estou velhinho no teatro, eu sou o diretor do grupo teatral, um saxofone, um trampolim, que hoje, em 2024, completa 31 anos de existência. A gente começou no Colégio da Badia, na escola, e graças ao grupo teatral, um saxofone, um trampolim, que era eu, o Márcio, o Luciano, o Carlos Alberto, professor do apoio, e eu comecei lá. O que me despertou para o teatro foi o Festival de Declamação de Poesia, o FESDEPU. Eu lembro o poema que eu declamei até hoje. Sim. Eu sou essencialmente poeta. Sim. Então eu comecei lá, a gente começou com o grupo de teatro. Na primeira mostra, o Beira-Mar Teatro, o Amir Haddad, teatro conhecido, mineiro lá da cidade de Guaxupé, ele esteve em Uberaba e ele escreveu uma crônica no jornal que eu tenho guardado até hoje. Eu vou fazer questão de eu modular e vou levar para a prefeita Elisa. Ele disse, na questão do primeiro festival, que Uberaba parou no tempo. Aquelas pessoas que fizeram teatro na década de 70, eles pararam e não passaram bastão para nós. Por questões, o teatro foi desativado, tal, ficou parado um bom tempo. E nós começamos o teatro, sabe, Cássio, do zero. A gente teve que estudar, teve que aprender, os meninos correram, alguns se especializaram. Hoje muitos são formados em artes cênicas, tem DRT. E a gente correu atrás. E graças àquela iniciativa nossa lá, foi desmembrando vários grupos e chegou uma época que a gente tinha aqui em Uberaba mais de 30 grupos de teatros atuantes. Tanto é que o festival de teatro que a gente fez, os meninos teve a iniciativa de fazer um festival de teatro estudante. A gente participava do Fest 15, que é o festival de teatro 15 minutos da UFTM. Então assim, eles faziam seleção de tanto grupo que sobrava. A gente tinha o espaço teatro, que era na João Pinheiro, onde os grupos ensaiavam, era um espaço alugado pela Fundação Cultural, onde os grupos ensaiavam, porque na época não tinha um teatro experimental ainda, ele estava em reforma, né? Então, aí a prefeitura alugou esse espaço, eu era um dos que ajudava a gerenciar esse espaço, a gente colocava lá os horários dos grupos, todos os representantes dos grupos tinham a chave do espaço e o horário que chegava. Então nunca teve briga, nunca teve estresse, todo mundo chegava no horário certinho, abria a porta, entrava para dentro, ensaiava, saía, trancava, mantinha o banheiro limpo, a cozinha limpa, né, improvisada a cozinha, mas era tudo organizado. Então a gente teve esse espaço durante um bom tempo. Todos aqui, assim como a Preta falou, a gente viajava com um recurso próprio, às vezes pedia uma van, um ônibus, não conseguia, a gente juntava. Eu me lembro até hoje, em 1996, que foi a última vez que eu fui para a Mostra Ará, de teatro em Araxá, que eu fui com o grupo do SESI, né? E a gente não tinha dinheiro para viajar. Eu lembro até hoje, a gente foi apresentar lá na Escola Estadual João Pinheiro, os meninos, e a gente, o que, que a gente fez? A gente cobrava R$1. Eu sei que no final lá dos três turnos a gente juntou aquele saco de moeda, saindo para trocar essas moedas, juntamos o dinheiro, não dá para viajar. A comprar uma passagem, fomos para Araxá para participar da Mostra Ará. Então sim, são várias histórias, a gente ficar aqui, a gente vai ficar horas contando muita coisa engraçada, mas é só para lembrar que a gente, nós somos guerreiros, artista resiste, persiste, insiste e não desiste. E queria dizer que o Cássio hoje foi uma grata surpresa para nós, da Fundação, e o Cássio, você sabe que nós somos amigos, eu não preciso rasgar elogio para você, a prefeita, outra coisa, então assim, a gente só pede que olhe com... Continue olhando com atenção para nós, artistas, com carinho, essas pessoas merecem. E eu sempre digo essa frase, o maior patrimônio cultural de Uberaba são os artistas, são as pessoas que estão aqui.